Aqui está o Coliseu. E agora nós estamos indo a caminho do Fórum Romano, de uma das entradas para o Fórum Romano, mas através do Monte Palatino. Aqui é o Coliseu ainda. Sol intenso. Lá vai o solto. Nós vamos por aqui agora. Pronto, estamos chegando à entrada do Palatino. Que era o centro de governo e de residência dos imperadores de Roma Antiga. Estamos aqui no, na base do Monte Palatino. E aqui nós temos um dos arcos de um antigo aqueduto. É claro que esse arco era muito maior, uma grande parte dele está sob o chão, sob os entulhos dos séculos. Isso é um trecho que restou aqui. Aqui então é outra visão do que restou do aqueduto aqui no Monte Palatino. As cigarras estão cantando, está um sol bastante intenso. E ali está o Souto estudando uma fotografia. Aqui eram os banhos do Sétimo Silvestre. Você tem uma foto aí? Hã? Vai tirar uma foto aí? Já tirei. Já tirou? Nós vamos por aquele caminho agora, lá para cima. Aqui. O Rubens está olhando o seguinte, este setor do Palatino, que é conhecido como Stadium, mas, segundo os historiadores, pode ter sido o jardim particular dos antigos imperadores de Roma. Calor. Tá boa? Ótimo. Mas... Ali atrás, naquela parede aqui, é parte do Domus Augustana, que é onde viviam os imperadores. Hein? Tem um pedaço de chão. Ah, quero ver. É verdade. Eu fiz um. É o mosaico. Que coisa, não? Esses são fragmentos do piso do palácio dos antigos imperadores. Ainda há trechinhos assim, olha. E ali está a entrada. Aqui já é dentro do antigo palácio. Domus Augustana. Ah, uns fragmentos aqui não. Aqui está super escuro aqui nessa escadinha, mas aqui há um teto restaurado do palácio. Aqui são as antigas paredes da residência dos imperadores. Isso aqui, obviamente, era um jardim elevado, porque olha só a altura, isso aqui fica lá embaixo. Olha só. Lá é que estava o nível do chão. Lá embaixo está o espaço do Circo Máximo, onde corriam os gladiadores. Os gladiadores não, onde havia corrida de bigas. Era enorme o Circo Máximo. Bem, e aqui estão os restos do Domus Augustana. O Rubens está lá, que nós visitamos agora. E aqui à esquerda, para onde nós vamos agora, começam as ruínas da Domus Flávia, que era onde estava a parte administrativa do palácio. O Rubens está vindo agora ao meu alcance. E aqui começa o palácio administrativo dos antigos imperadores. Aqui é proibido entrar, mas é onde eram os lagos, as fontes, né, do palácio administrativo do Domus Flávia. Esta era a fonte octogonal que ficava bem no centro do palácio. Bem, e agora, esta aqui é a fonte oval, que era vista da sala de jantar dos imperadores. Aqui estava a sala de jantar, aqui. Agora, aqui são as antigas casas de Roma. Aqui a gente vai observando
As antigas casas, elas são abaixo do nível atual do Palatino. Passeio realmente interessante, porque nós estamos vendo como viviam os antigos romanos. Aqui era um poço. Aqui era um poço? Ah, sim. E ali, olha, está parte da residência. Em escavação ainda hoje. Melhor poço, a antiga cisterna que o Rubens tinha visto, olha aqui, olha. Cisterna arcaica. Aqui são os jardins farnesianos. Eles ligam o Palatino ao foro romano. Nós vamos descer aqui agora, que é aquilo. Deixa eu filmar, Rubens, tem uma criança bebendo água. Olha lá. São tantas as fontes, a gente sente uma sede porque o calor está infernal. Aqui, é por ali que a gente vai descer, olha. Mas aqui o que é isso? Nossa, são... Aqui eu nem sei o que é. As nossas sombras lá embaixo. Olha lá, está acenando para mim. Nicho havia uma famosa estátua, ela foi transferida para aqui. Para este nicho, aqui está a estátua. Os peixes. Que lindo os peixes, é isso mesmo. Olha só. Dá vontade de beber essa água toda que escorre desta fonte. Aqui, é no, este lugar é nos jardins farnesianos. A criancinha está encantada com os peixes, é claro. Com razão, com esses peixes tão bonitos aqui, olha. Agora da fonte, nós estamos descendo pelas escadas. E nós vamos agora em direção, eu estou indo devagar para não cansar o nosso telespectador, né? Sim. Olha, estamos indo para o Foro Romano agora. O Foro Romano está lá embaixo. O Rubens pediu para voltar a ele sem cortar, então vamos voltar. Sem cortar. Indo devagar. Você quer mostrar que isso aqui é uma planta de louro? Ah, é louro. Ah. Daqui que eles faziam as coroas para os Césares. É isso mesmo. Essa é uma folha, mostra a folha, Rubens. Aí, folha de louro. Se quiser fazer tempero para... Ah, é. Nós descemos lá do Palatino. E agora nós estamos indo aqui pela Via Sacra, que era a via principal do Fórum Romano. Estreitinha a Via Sacra, não é? Olha só. É porque, não, é porque era só para passar bigas, não passava caminhão. Que as pedras, que estão hoje, pelo menos, na... É, mas já era o mesmo na Via Sacra. Do tempo dos Césares. É. E aqui é uma vista geral do Fórum Romano. Aqui estão o Rubens, essas pessoas olhando, estão vendo o templo de Antonino e Faustina. Ressalto o fato de ter uma igreja dentro dele. É verdade, é. Exatamente. Parte de trás do templo de Vesta. E sem corte, aqui o Rubens está olhando o seguinte, olha, aqui... Aqui era a casa das Vestais, só que agora está fechado. Fechado. Estão restaurando. Mas não faz mal, nós já conhecemos de outros tempos, não, Rubens? Nós não estamos perdendo. Aqui está a estátua de uma das Vestais de costas. Só ver o filme que fizemos no ano de 91, e esse pátio será inteiramente observado. Contra o sol, mas uma linda vista do Foro Romano. Lá está a Cúria, aqui. Fragmentos de Roma Antiga. Agora, por este caminho, aqui à direita tem a coluna de focas e ali está o templo de Saturno, aqui. Este. Templo de Castor, é de Castor e Pólux. O templo seguia por aqui. Lugar bom para dormir. Aqui é Basílica Júlia. Este lugar aqui é onde... A Basílica era o lugar onde se faziam os negócios da cidade. Era na Basílica Júlia. Era neste lugar. Os negócios, gente vendendo coisas e tudo. Para a luz, mas aqui dá para ver. Isso aqui era a rostra. Esta plataforma aqui. Na rostra... Quando foi condenado o grande orador Cícero,
A cabeça dele foi colocada aqui em cima e a mulher do imperador espetou a língua do Cícero com um grampo de cabelo. Aqui uma perspectiva da rostra. É uma pena que essa tribuna não possa ser alcançada. É proibido entrar aqui. Mas sobre a rostra era uma plataforma onde os imperadores faziam o discurso para o povo. E o povo ficava aqui, olha. Aqui. Onde tem algumas pessoas ainda. E aqui está o arco de Séptimo Severo em restauração. A cúria era o Senado, onde os senadores se reuniam. Hein, Rubens? Você disse o quê? Não, que você sobre a cúria, que você nunca... Você não conhece por dentro, né? Não. É. Eu conheço, eu já estive aí, mas em outra ocasião, no ano de 8, faz 20 anos. Você está olhando aqui agora, chama-se Lápis Negra, Lápis Niger. É o ponto mais antigo da cidade de Roma, Lápis Niger. Lá é Lápis Niger. Não se pode entrar, mas está muito sujo assim mesmo. Um buraco negro. A visita ao Foro Romano. Agora vamos voltar a Roma, Roma atual. Adeus, bye bye. Fim do Foro Romano, fim do Foro Romano.